Olá, eu sou o Francisco, estou aqui com o Davi, somos sênior do 12º grupo escoteiro Monte Caburaí, aqui da região norte de Paraíba, e a gente veio aqui para trocar gírias. A gíria que eu vou falar agora é maceta. Basicamente, é algo grande ou legal. Tipo, essa bandeira tá maceta. Eu falei no sentido de legal, tipo, meu cabelo tá maceta, ele tá grande. Olá, aqui é a escoteira Sofia, do grupo Pé Vermelho 01, Paraná. Nós vamos falar sobre as gírias aqui do Paraná, que a primeira é vina, que significa salsicha, que é uma gíria bem comum aqui no Paraná. A segunda é guria, que se refere a menina, e piá, que se refere a menina. E também temos o pila, que se refere a dinheiro. Por exemplo, me dá uns pila pra eu comprar um lanche, que é me dá um dinheiro pra eu comprar um lanche. Me deixa de pantinho, essa expressão aqui no Nordeste significa deixar de frescura, deixar de mimimi. Oi, eu sou o Bernardo, e aqui do Rio de Janeiro, da região Sudeste, é muito comum a gente usar a expressão ainda. O que significa ainda? Ainda você usa como afirmativa. Por exemplo, bora numa festa? Ainda. Ainda é uma encurtação de ainda pergunta? Bora! Ou seja, pra você responder como se fosse a coisa mais óbvia do mundo. E aí, velho? Beleza? Você viu aquele velho lá, velho? Velho, eu vi aquele velho, tu viu? Também vi aquele velho lá, velho. Então, velho, a nossa expressão velho, ela pode significar muitas coisas, mas as que a gente usou aqui foi velho de uma pessoa velha e velho de Marcelo, mano, moleque. A gente é da região de centro-oeste da cidade de Brasília. Eu sou de Brasília. Brincadeira pra ouvir, até hoje.